Revele. Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. Lumos. Lumos. Merlin ficaria orgulhoso. Revele. Será uma prova de Merlin? Resolvido. Bom, se estamos falando de criaturas, o pelúcio é a melhor mercadoria, não concordo. Apostar em rinha de dragão foi a melhor decisão que já tomei. Sei o que significa. Apareça antes que eu te informe. Ouvi alguma coisa. O que é isso? Seus dias de caça acabaram. Revele. Revelio.
Reparo. O que preparou para mim desta vez? Incêndio! Complicado assim, Merlin.